Saudações, sou Carlos Oliveira, do canal Pergunte ao Carlão. Satisfação imensa poder contribuir aqui com meus seguidores, com todos vocês que me seguem. E este vídeo é o vídeo das aulas de teologia do nosso curso, da nossa Fundação Carlos Oliveira. Não são aqueles vídeos de reflexões, são vídeos que fazem parte da nossa grade do nosso curso teológico, que são 20 matérias. E hoje nós damos continuidade à matéria de seitas, religiões e heresias. É a aula de número 3, de um total de 7 aulas dessa matéria. Se você não acompanhou as duas aulas anteriores, no card aqui acima do vídeo vai aparecer primeira aula, segunda aula e outros vídeos também que podem ser de interesse. Eu quero mandar um abraço para o nosso e inclusive. Ele fez aniversário recentemente, nosso amigo Reverendo Batista, lá de Angola. Forte abraço, meu amigo, satisfação em breve, em nome de Jesus estaremos juntos. E também quero agradecer a minha amiga irmã Keila Flores, lá do Rio Grande do Sul. Ela recebeu o livro Calvinismo e Arminianismo, que eu enviei para ela. E ela fez um vídeo muito bacana divulgando tanto. Falando tanto da editora como também da obra, Deus abençoe Keila e estamos à disposição, tá certo? Nós falamos sobre, na aula anterior, nós falamos sobre como as seitas recrutam membros e como elas fazem a sua manutenção, mantêm esses membros, essas pessoas atreladas aos seus pensamentos, seitas que tem uma organização capaz de manter pessoas presas na sua religião, na sua realidade. E é fundamental que essas aulas você acompanhe para que você dê valor ao estudo da palavra, dê valor ao estudo da Bíblia, tenha conhecimento. Eu falei no vídeo anterior que o nosso propósito não é ser profundo na teologia, não posso ser profundo na teologia, como professor, como numa sala de aula, onde eu tenho meus alunos e falo coisas que aqui nas redes sociais não posso falar. Tá? Então, se você quer estudar mais teologia e tem dúvidas em qual instituição, eu tenho algumas que eu poderia te recomendar, escolas sérias, faculdades, na verdade, sérias. Então, o nosso interesse é despertar o desejo para o estudo da palavra, para o estudo da teologia. Principalmente para que você tenha a capacidade de dialogar sobre a palavra, para dialogar sobre teologia, dialogar sobre a Bíblia, que é fundamental. Muitas pessoas até têm conhecimento bíblico, mas não sabem se expressar. São mal educadas, ignorantes, são pessoas que usam palavras torpes, palavras de forma ofensiva. E não basta só saber, não basta só conhecer. Você tem que saber, tem que conhecer, claro, mas principalmente em saber apresentar, ter educação em apresentar, saber ouvir, saber falar, e isso é fundamental. Ok? Nós vamos continuar nessa aula 3, lembrando que a nossa matéria de seitas, religiões e heresias é composta por 7 aulas, essa é a aula de número 3. Nós vamos ter ainda mais 4 aulas, onde nós vamos entrar exemplificando algumas seitas, religiões, heresias. Essas primeiras aulas nós estamos apenas dando uma introdução de como as seitas funcionam, como elas trabalham, como são, e aí depois nós vamos falar delas diretamente, de algumas talvez, não de todas. Ok? Então vamos lá, vamos continuar aqui no nosso slide. Todos os membros do nosso grupo do WhatsApp e de Telegram receberão no final das aulas esse slide. Esse slide é um slide que eu compartilho com os meus alunos. Então, se você tem interesse de fazer parte do nosso grupo, e se inscreveu no canal, aqui na descrição tem os contatos do meu site www.pastorcarlosoliveira.com.br, como também das demais redes sociais. Então, você entre em contato conosco e com certeza estaremos partilhando desse material com todos os nossos seguidores, tá certo? Então vamos lá, vamos ser bem sucintos.
com relação a mais essa apresentação, mais esse vídeo. E vamos começar aqui, né? Como podemos tirar alguém de uma seita? Nós falamos muito de como as pessoas entram, são conquistadas, são mantidas, como elas trabalham a mente, o emocional. Agora, como que eu tiro essa pessoa de uma seita? Como que eu consigo fazer com que essa pessoa desista de frequentar, de fazer parte, de uma seita religiosa? Então, eu coloquei aqui alguns pontos também fundamentais. E que você pode fazer uso desses pontos, aquele que melhor se adequa a determinada situação, para que você possa conquistar ou tirar essa pessoa de dentro de uma seita religiosa. Então vamos lá. Ponto A. A melhor coisa é não tentar um confronto direto no primeiro encontro, o que pode assustar o membro e, ao invés de ele se aproximar, ele se afastar de você. Então o confronto é aquilo que eu falei no início. Tem muitas pessoas que têm conhecimento, muitas pessoas que têm bagagem, muitas pessoas que sabem de verdade. Só que não sabem o principal, é transmitir o que sabem. Tem pessoas que conhecem muito sobre a teologia, mas não sabem se expressar. Tem pessoas que são ofensivas, são pessoas que confrontam, são pessoas que ignoram o ouvir, só querem falar, não querem pensar, refletir no que o outro está falando. Tá? Então, nós temos que primeiro evitar o confronto direto com aquele membro, com aquela pessoa que faz parte de uma seita, evitando com que essa pessoa se afaste ao invés de se aproximar. O propósito é conquistar, e para conquistar, você tem que atraí-la e não afastá-la. Correto? Então, primeira coisa é não tentar um confronto direto com as ideias. Ponto B. Se você é um cristão, então interceda em oração por essa pessoa, ou seja, sempre está em oração por essa pessoa. Orar a Deus por essa pessoa, para que Deus vá de encontro a essa pessoa. E se essa pessoa ela é de Deus, cedo ou tarde, ela vai ter as escamas de seus olhos tiradas e vai ter a claridade, a luz do Evangelho diante dela. Então, isso independente de orar, mas mantenha oração constante por essa pessoa. Ponto C. Para tirar uma pessoa de uma seita é necessário tempo, energia e apoio. Lembre-se, uma das razões que uma pessoa conquista alguém para fazer parte de sua seita é o apoio que essa seita dá a essa pessoa. Logo, o apoio que essa seita dá a determinada pessoa, você que quer tirar uma pessoa de uma determinada seita, também tem que apoiá-la. Mas trazendo a ela verdades que a tirem dessa seita, dar a subsistência, dar a sustentação, dar apoio e não menosprezar, não excluí-la, não deixá-la de lado, deixar de canto, não fazê-la invisível diante de seus olhos, mas apoiá-la, apoiá-la não naquilo que ela pratica, mas apoiá-la, incentivá-la a voltar a um evangelho genuíno. Apresentar um evangelho genuíno, mas até então você já conheceu essa pessoa, ou às vezes você já até conhece. E isso é fundamental, porque aí sim, a partir desse momento, você começa a falar dos pontos principais da verdade bíblica em confronto com o que a seita ensina, e não em confronto com a pessoa. O confronto não tem que ser com a pessoa, o confronto tem que ser com os ensinamentos que determinada seita usa para manter essa pessoa presa a ela. Então, isso também é um ponto fundamental. Ponto D. Ensine a verdade. Dê-lhe a verdadeira substituição para o sistema de convicção aberrante que a pessoa aprendeu na seita. Ou seja, o Evangelho da Graça de Jesus Cristo. Apresentar o Evangelho da Graça. Mostre a essa pessoa as inconsistências da filosofia de um determinado grupo. À luz da Bíblia, por isso que tem que conhecer a Bíblia. É por isso que tem que ter conhecimento bíblico. E quando eu falo conhecimento bíblico, eu não falo igual esses pregadores aí, alguns que ministram e para surpreender as pessoas, eu acho isso até ridículo, para surpreender os membros, tal. Eles citam da cabeça, né, decoreba, 50 versículos bíblicos, decoreba, decoração. Fica um negócio de decoração de versículos, né?
citam lá 50 versículos. Mas se você pedir para essa pessoa, olha, você falou aí 50 versículos de cabeça, me explique um dentro de um contexto abrangente. O cara não explica. Porque uma coisa é você decorar o texto, outra coisa é você entender o que aquele texto está dizendo, o que que ele significa, o que que ele quer nos falar, qual o interesse há naquele versículo em nos transmitir uma mensagem. Então é isso que é importante. Então você tem que ter esse é o conhecimento bíblico. Quando eu falo conhecimento bíblico, eu não falo você conhecer de Gênesis, Apocalipse, decorar Gênesis e Apocalipse. Não estou falando isso. Eu estou falando de você conhecer a essência do que realmente a Bíblia quer nos dizer, o que ela nos ensina. Isso é o que é conhecimento bíblico de fato. Estudar a seita, aprender da seita, buscando pistas e informações da seita. Para você confrontar o inimigo, você tem que conhecer o seu inimigo, né? Eu lembro-me de uma história da Segunda Guerra Mundial, quando o almirante da esquadra japonesa, do Império do Japão, ele, digamos, imbuído pelo Império do Japão a criar um método de atingir os Estados Unidos em função de os Estados Unidos terem cortado o fornecimento de petróleo aos japoneses na Segunda Guerra Mundial, e aí os japoneses se sentiram na obrigação, talvez, de confrontar os Estados Unidos. O almirante da esquadra japonesa entendeu que seria mais viável uma investida militar contra os Estados Unidos pelo Pacífico, e claro, deveria de ser pelo Pacífico, não poderia ser em outro lugar, mas não o continente, e sim a ilha do Havaí, né? Que é o mais próximo, está aí meio caminho entre um e outro. E ele estudou todo o terreno, estudou como fazer, estudou como fazer a investida e deu tudo certo. Quando você estuda aquilo que você quer confrontar, você consegue resultado positivo. Diferentemente quando você não sabe nada. Tem pessoas que não leem. Eu leio de tudo. Na minha biblioteca tem livro de todo tipo de conteúdo que você pode imaginar. Por quê? Porque um dia eu posso precisar daquele conteúdo para confrontar. Não que eu tenha determinado livro significa que eu sou adepto daquilo. Eu tenho livro espírita, livro de Mórmon, livro Testemunhas de Jeová, livros seculares, enfim. Tenho meus livros. Porque eu, conhecendo o que determinada seita, religião prega ou ensina, eu posso confrontá-la. Eu não tenho por que eu vou fazer parte. Às vezes tem muitas pessoas que falam assim: ah, eu não compro esse tipo de livro. Sabe por quê? Não é porque é um livro que ela não concorda. Às vezes ela não compra porque ela tem medo de ela concordar com o que está escrito ali e ser conquistada por aquela seita. Tem pessoas que é que a gente não conhece a cabeça das pessoas, né? Principalmente quando você observar pessoas muito restritas a determinado segmento, até posicionamento teológico, quando você vê pessoas que é muito restrita, você toma cuidado, essa pessoa ela não tem muita base para afirmar aquilo que ela afirma. É igual calvinistas contra arminianos, arminianos contra calvinistas. Eu sou calvinista, mas respeito o posicionamento arminiano, ouço, tenho várias obras arminianas, inúmeras obras, leio muito, conheço bem, entendo, conheço, sei o que é. Mas mesmo assim eu não fico criticando, falando, dizendo é heresia, isso e aquilo, é coisa do diabo, é coisa daquilo. Isso é coisa de pessoas que não têm estrutura, às vezes, na maioria das vezes. Estrutura de considerar, de entender. Ah, você pensa desse jeito? Legal. Se você pensa assim, show de bola. Ó, eu penso desse jeito. O que que você acha? Esse jeito que eu penso, eu acredito ser o mais viável, mais bíblico, mais real, mais interessante, né? E não ficar falando palavras, de confronto. Cada um segue aquilo que bem entender. Deus está acima de todos, independente do que se segue ou que não se segue. Deus está acima de todos. E Deus preparou cada um para um determinado propósito. Claro que eu não vou falar aqui dessa matéria, quando nós falarmos sobre teologia, a gente vai falar um pouco sobre isso. Mas tem muitas pessoas que são ignorantes com relação, é por isso que eu falo, não basta só conhecer, tem que saber se expor. Ponto E. Tente afastá-lo fisicamente da seita por algum tempo para quebrar o laço de isolamento. Eu falei na aula passada, aqui no slide, você acompanha a aula passada. Os adeptos de seitas, eles procuram
minar o ciclo social da pessoa, fazendo com que a pessoa tenha uma relação amistosa apenas com os seus membros, às vezes até excluindo a própria família, né? Então, tenta você usar a mesma coisa que a seita usa, só que ao invés de fazer para a seita, você vai fazer por uma causa maior. Tenta trazer essa pessoa, tenta fazer com que essa pessoa saia dessa caixinha que a seita a colocou para a luz, para a verdade do Evangelho, para a verdadeiras amizades. Então você também pode fazer isso. O apoio emocional que ela precisa, como eu também já falei muito. Alivie a ameaça de que se ela deixar o grupo, quando eu falo grupo seita, estará condenado ou em perigo. Ou seja, como eu falei na aula anterior, muitas seitas ameaçam seus membros que saírem. É muito perigoso. Ameaças até físicas e emocionais e psicológicas. Então mostre com a palavra de Deus que essas ameaças não significam nada e que são antibíblicas, que não condiz com a verdade, que não faz parte do escopo da verdade da palavra de Deus. Então você também pode usar a palavra. É por isso que eu falo, sempre palavra de Deus, sempre a Bíblia, para trazer essa pessoa à luz. Geralmente, não ataque, não fale contra o líder, porque ainda você não conhece essa pessoa. Você tem que fazer isso depois, quando você sentir que conquistou de fato aquela pessoa. Aí sim você pode falar: oh, sabia que seu líder é assim? E mostrar: sabia que seu líder é desse jeito? Sabia que seu líder ensinou isso? Sabia que seu líder apoiou isso? Mostrando, mas isso quando você já ter conquistado essa pessoa, quando você já ter convicção de que essa pessoa já não está mais dentro daquela seita e que é como se fosse a cereja do bolo. Agora você vai falar quem realmente são os membros daquela seita, quem realmente são os líderes daquela seita. E aí essa pessoa vai ter o vislumbre da verdade, vai: ó, realmente eu estava no lugar errado e glória a Deus porque você me trouxe a verdade. É assim que funciona, é desse modo que você consegue tirar esta pessoa da seita, confrontando depois, no final de tudo, confrontando os membros e a própria seita quando for inevitável. Ou seja, quando você já ganhou essa pessoa, e aí sim você vai falar contra mesmo. Não adianta você ficar falando contra a seita. Fale a palavra, fale a Bíblia. Ah, sua seita ensina isso? Olha, mas a Bíblia, ela apresenta isso. A verdade da Bíblia é isso. E mostre os fatos. E com certeza você, usando esses pormenores, vai ter sucesso na investida de como tirar alguém de uma seita. Essa é a sua parte. A parte principal Deus faz, que é convencê-la de que ela está no lugar errado. Ok? Seguindo adiante, entre as muitas razões para o surgimento de seitas falsas no mundo hoje, destacam-se as seguintes. Ou seja, muitas pessoas perguntam: mas por que tantas seitas, tantas religiões, tantas heresias no mundo? E aqui nós temos sete passagens, sete citações do porquê o surgimento de muitas seitas nos dias de hoje. Inclusive, esses versículos todos eu faço questão de ler com você, e eu quero ler com você esses versículos usando a Bíblia de Estudo da Fé Reformada. É uma Bíblia maravilhosa que eu adquiri e já estou lendo, está aqui marcado, eu leio todas as Bíblias. Então eu quero fazer uso da Bíblia de Estudo da Fé Reformada para ler todos esses versículos que nós estamos aqui tratando. Então, o primeiro ponto que nós podemos mencionar do porquê, a razão de muitas seitas existirem nos dias de hoje. Primeiro, a ação diabólica no mundo. E nós vamos ver lá em 2 Coríntios, no capítulo 4 e no versículo de número 4, que diz o seguinte: 2 Coríntios, segundo o livro de aos Coríntios, capítulo 4, versículo 4, que diz o seguinte, está aqui, ó, vou ler aqui para vocês, se você tiver a Bíblia aí, acompanhe também. Nos quais o Deus deste século cegou o entendimento dos incrédulos, para que lhes não resplandeça a luz do Evangelho da glória de Cristo,
o qual é a imagem de Deus. Então, as seitas existem, primeiro ponto, em função da ação diabólica do Deus desse século. Então, em função das artimanhas de Satanás, existem o surgimento de inúmeras seitas, de inúmeras religiões, ideologias no mundo de hoje. Esse é um primeiro ponto das razões. Segundo ponto, vamos para Mateus, capítulo 13, e o versículo 25. Mateus, capítulo 13, e o versículo de número 25, que fala sobre a ação diabólica na igreja. Primeiro ponto, ação diabólica no mundo. Segundo ponto, a ação diabólica na igreja. 13 de Mateus, capítulo 13, versículo 25, diz assim: Mas enquanto os homens dormiam, veio o inimigo dele, semeou o joio no meio do trigo e retirou-se. Ou seja, quando as pessoas elas não têm uma base firmada no Evangelho, elas acabam adormecendo na fé. E o adormecer na fé faz com que Satanás plante sobre essas pessoas pensamentos, ideias, sugestões, fazendo com que essas pessoas se esfriem. E o esfriamento causa muitas vezes o distanciamento. E ao se distanciar, a gente acaba presenciando que estamos no meio, ao invés de trigo, de muito joio. De muito joio. E há muito joio dentro da igreja. Há muito joio entronizado dentro da igreja. Só que nós não temos a capacidade ainda de distinguir ou de separar. E isso cabe a Deus. Deus fará isso. Deus fará essa separação. Então, nós temos que tomar muito cuidado. E essa é uma das razões de que existe, das razões que existe, do porquê existem muitas seitas nos dias de hoje. Ainda no livro de Mateus, no mesmo capítulo, no versículo 19, de 13 de Mateus, ação diabólica contra a palavra de Deus. Olha o verso 19 que diz assim: A todos os que ouvem a palavra do reino e não a compreendem, vem o maligno e arrebata o que lhes foi semeado no coração. Este é o que foi semeado à beira do caminho. É aquilo que eu sempre falo: a pessoa ela não lê, a pessoa ela não estuda. No momento da pregação da palavra, a pessoa sai, ela só volta no momento do louvor. E a ação diabólica na palavra, contra a palavra de Deus. Essa é uma das razões que existem muitas seitas também. Esse é o terceiro ponto. Quarto ponto, ainda no livro de Mateus, no capítulo 13, no mesmo versículo 25, que eu já li para vocês, eu não vou ler de novo, já li para vocês, o descuido da igreja em pregar o evangelho completo. Isso aí é por conta também da própria igreja, da própria instituição. É por essa razão que existem tantas falsas igrejas, religiões, denominações cristãs no mundo de hoje, por conta da própria igreja, na sua falha em como ministrar ou como pregar o evangelho. Ponto 5, um outro ponto importante também, que nós podemos citar aqui para vocês. Vamos lá, já no finalzinho da Bíblia, lá na 2 Pedro, capítulo de número 3, e o versículo de número 16. 2 Pedro, capítulo 3, que é um versículo muito conhecido, versículo de número 16, a falsa hermenêutica, que diz assim, versículo 16: Ao falar acerca destes assuntos, como de fato costuma fazer em todas as suas epístolas, nas quais há certas coisas difíceis de entender, que os ignorantes e instáveis deturpam, como também deturpam as demais escrituras para a própria destruição deles. Ou seja, pessoas que aplicam uma hermenêutica precipitada, pessoas que aplicam uma hermenêutica que vai de encontro ao que ela acredita como certo, como verdade. Então, em função da má interpretação ou de uma má aplicação da hermenêutica das pessoas com relação à palavra de Deus, existem ou foram criadas muitas seitas no mundo,
Ou seja, a própria palavra de Deus que fala da verdade, quando ela é usada sem a palavra, sem a ação do Espírito na vida da pessoa em si, a própria palavra de Deus, na própria palavra de Deus, as pessoas buscam apoio para criar suas próprias heresias e seitas. E isso também é um ponto muito interessante de se observar. Sexto ponto, aí a gente já vai para a epístola a Timóteo, capítulo 1 Timóteo, capítulo 1, verso 2 e 4, capítulo primeira epístola de Timóteo, capítulo 2, verso 4. A falta de conhecimento da verdade. Capítulo 2 e verso 4 de primeira Timóteo, que diz assim: o qual deseja que todos os homens sejam salvos e cheguem ao pleno conhecimento da verdade. Então, ou seja, o desejo nosso, do nosso canal, da nossa mensagem, daquilo que falamos da palavra de Deus, é que as pessoas conheçam a verdade, tá? Porque a falta do conhecimento da verdade bíblica faz com que as pessoas sejam suscetíveis às seitas, sejam suscetíveis aos ataques das seitas, sejam pessoas que não têm uma base sólida de confrontamento, e não só de confrontamento, mas de negligenciar o que a seita ensina. E isso também é um ponto a se observar. E por último, a falta de maturidade espiritual. E aí a gente vai lá para Efésios, capítulo 4, verso de número 14, que diz o seguinte: para que não mais sejamos como meninos, agitados de um lado para o outro e levados ao redor por todo o vento de doutrina, pela artimanha dos homens, pela astúcia com que induzem ao erro. Esse aí, mais um ponto a ser observado do porquê existem tantas seitas, surgem tantas seitas no mundo nos dias de hoje, isso desde sempre, não só nos dias de hoje, mas desde sempre. Então, nós encerramos aqui a aula de número 3 da nossa matéria de seitas, religiões e heresias. Eu recomendo, viu? Bíblia de Estudo da Reforma. Quem quiser assistir, quem quiser adquirir, adquira. A editora Fiel tem boas promoções. Eu já comprei a minha há algumas semanas, já comecei a leitura, como vocês podem observar, estou aqui em Gênesis. E ficamos aqui com essa aula de número 3. Se você não é inscrito no canal, se inscreva no nosso canal, divulgue as nossas matérias e conto sempre com a oração de todos. Que Deus abençoe e até a nossa próxima aula.